Salve, gente! Estamos aqui com muito frio, mas vamos fazer o vídeo, salsinha na câmera. Tamo aí, galera. O Dair apareceu. Pra me tirar da cama, né, cara? Não, o cara um frio não, desse, cara. Um frio desse. É pros inscritos ver contigo que ele se importa, né? O quê? Mas então, no quentinho, bem de boa, assistindo um filminho, cara. Quando eu vejo, tão no portão, comendo um peixinho, cara. Caga um pedaço de carne na boca. Comendo um peixinho frito, cara. Não, Dair, vamos gravar, Dair. Você tem que... Tá louco, cara? Você tem que fazer pelos inscritos, cara. Tomando um cafezinho bem de boa, cara. Assim, no frio, eu tô chato. Gente, nós estamos passando aqui pelo... Um dos... Dos frios das mais baixas temperaturas, né? Ó, a gente veio hoje, gente, novamente na lenda do carroceiro. Então vamos fazer o vídeo pra vocês. Pediu o like, né? O joinha aí. Com frio aí, nós estamos aqui dedicados fazendo vídeo pra vocês. Então deixa o like no vídeo. É vídeo inédito, hein, gente? Não é repetido, certo? O pessoal sempre fala que é repetido, não. Essa vez estamos aí inédito pra vocês. Vamos dar uma averiguada aí. Vamos. O Salsinho não pegou os equipamentos? Tá aqui nas minhas costas. Então, vou ficar três. Quer que eu segure a tua câmera aí? Você pega lá. Sujinho o cara também, né? Só um pouquinho. Sujinho o cara. Tem que fazer, né? Carro suja, meu. Daí, Dair? Bem de boa, né? O povo já achou que você nem ia aparecer mais. Aparece, quem é vivo sempre aparece, né? Aparece de vez em quando, né? Dá um... Nossa, cara, que frio que tá hoje, velho. Minha mão tá congelando, velho. Você não tem ideia, cara. Eu acho que nem o fantasma vai aparecer aqui, cara. Com um frio desse. Ah, mas tá tranquilo. Graças a Deus, né? Foi bem aí que saiu a carrosca de Dion. Verdade. Fez o barulho, né? Uhum. Cara, é uma estradinha que você não dá um real, né? Sim. Bem simplesinha, né? Oh, mas tá tranquilo aqui, cara, com a 3. Quer pegar aí, Dair? Congela a mão tua um pouco. Opa, apertei no bagulho. Ou não? Pegue na ponta aí. Só com uma mão. Aí. Vai tá apitando na tua mão mesmo. Será que tá em mim? Você não gosta? Não. Ele marca pra frente, né? Nossa senhora, cara. Que frio, velho. Pô, juro por Deus. Nem o carroceiro vai aparecer hoje, cara. Claro que vai. Já vai. Vamos esperar. Com frio desse aí, cara. Ó, tá pitando um pouquinho. Mas não tá frio, homem? Não. Só deve estar 0 grau agora, mas é. Tá pitando mesmo. É, ele veio, apareceu daqui, né? É, bem aqui. Tá pitando mesmo, cara. Se o carroceiro tiver aí e quiser fazer alguma manifestação, fica à vontade. Hoje nós viemos aqui pra fazer mais uma vez um contato com você. Olha, tá pitando mesmo, Dair. Só o Dair já tá tirando ali o aparelho, né? A gente fazer o Spirit Box. Gente, é um local assim que a gente tem que ir pra comunicação. Não tem muito o que fazer. O aparelho mostrou que tem uma presença aqui, né? E justamente é onde veio o barulho da carroça aquele dia. Então agora a gente vai fazer a comunicação do Spirit Box. Pra gente tentar um contato aqui com o espírito antes que nós congele aqui nessa estrada. Porque além de frio, tá ventando ainda. O Dair nem tá com frio, o Dair. Eu não tô, tá de boa? De boa? Tô que nem o Salsinha, tô igual no robôzinho, né, cara? Vamos fazer a comunicação então? Bora lá. Segura, Dair. Liga aí. Se tiver algum contato aqui com algum espírito que queira comunicação, principalmente do carroceiro, fica à vontade. E agora o que foi? E agora o que foi? Vou dar um pouquinho mais de volume, né? Tá meio baixo esse Spirit Box.
Fala pra gente se você tá aqui ainda na estrada. Sim. E você faz muitos anos que tá aqui presente? Quanto tempo? Quanto tempo? Tô ali. Você tá onde? Nossa, lascar, homem. Escutou? Então. Que foi essa peça? Barulho de bota ou de casco de cavalo? Foi audível? Foi você que fez esse som agora, esse barulho? Ele. Foi o cavalo seu que fez esse barulho agora? Sim. Você vai ficar quanto tempo aqui ainda, sombra? Vai se lascar, homem. Nossa, cara, você viu? Que festa, mano. Vamos embora aqui, homem. Você viu o barulho? Foi tipo tuf, tuf. Vamos sair dessa peça. Ô, gente, eu não sei se tá pegando por causa do vento. Tá ventando bastante, pode estar tá prejudicando o som na câmera, mas duas vezes agora nós escutei um barulho tipo de casco ou de cavalo fazendo assim. E que é essa peça? Vamos sair daqui, ó. Velho, não quero dizer nada, mas o carroceiro fantasma tá aqui. Vamos vazar aqui, ó. Vem aqui com teu cavalo. Ó, homem. Que foi? Ô, homem, tá descendo a estrada lá, homem. Meu Deus. Você escutou isso? Você escutou, homem? Cara, eu tô com a minha lanterna fraca. Meu Deus do céu, cara. Ô, cara. Nossa, me arrepiou tudo, cara. Desceu na estrada ali, homem. Você escutou? Aham. Deixa eu ver. Ô, louco, mano, ele tá aqui. É você que tá vindo com o teu cavalo? É a carroça? Ali eu estou. Homem do céu, vamos sair dessa peça, homem. Caraca, mano. Nossa senhora, olha isso. Oh. Que doido. Por que que você não deixa a gente acender uma vela pra você rezar aqui? Podemos acender uma vela? Suba ali. Suba ali? Suba ali. Pô, vamos sair daqui, homem. Viu? Ah. O que que você acha de nós pegar uma vela, acender onde fez o barulho ali? Não, vamos vazar aqui, homem. Vamos, Dario, vamos. Ah, se lascar, homem. Vamos tentar só pra ver se... Se ele consegue, tipo, sair desse local e se libertar. Ih, nem vela acesa vai ficar nesse lugar, hein, homem. Será, cara? Vamos dar um jeito, vamos tentar. Perto do barranco, sozinho, você tem, hein? Vamos sair daqui, homem. Viu? Pode... Pode continuar filmando, nem que fique tudo torto. Eu continuo aqui. Isso. Só pra você pegar a vela. Acho que desliga isso aí, vamos desligar os spirit box aí. Vambora. Ô, cara. Que cabuloso, velho. Foi muito audível. Você escutou, né, Ander? Como é que não vai escutar? Ele falou pra nós subir lá em cima. Eu nunca que vou lá, homem. Nem a pau, vou de a pé e embora. Viu, vamos acender a vela pra ele, que pelo menos ele se liberta daqui, cara. Só sentar com a vela? Ó, tem uma vela aí, ó. Não tem, vim. Tá lá no carro. Deixa. Vamos. Gente, vamos acender uma vela aqui pra que o espírito do carroceiro possa se libertar. É uma forma da gente. É uma forma da gente ajudar esse espírito a se libertar desse local, dessa estrada, que há muitos anos aconteceu um acidente aqui com o carroceiro, né? Acho que ele perdeu o controle da carroça. E a gente vai agora tentar ajudar ele de alguma forma acendendo a vela, para que ele possa se libertar do local, né, Piazada? Acho que é o mínimo que a gente pode fazer para ele. É. Vamos tentar ver se a gente acende ali para cima. Ou se acontecer alguma manifestação, cara, não vai deixar um para trás, cara.
Tá iluminando bem tua lanterna, só assim? Lanterna grande não tá aí, né? Bom, vamos seguir. A gente vai deixar essa vela aqui acesa pra você. Cara, é mais ou menos aqui. Pra que você possa se libertar desse local. Fazendo barulho, cara. Hã? Falou, como? Deixa eu ver. Cara. Vai lá, velho. Esse mato só aqui, olha isso. Não vai ficar aceso. Pois é, eu achei que aqui ia proteger a vela, né? Será que não vai? É muito vento. Cara, tem que dar um jeito de. Ah, mas acho que vai. Ah, agora não tá achando, agora fica. Vou tentar fazer uma proteção aqui, ó. Eu quero. Eu quero poder também ajudar ele a sair daqui. Mas esses matos aqui não vai dar certo. Será que aqui protege? Vou tentar fazer mais uma barreira. Agora sim, né? Você acha que tem chance de apagar ainda? Não, não apaga mais. Nós temos que fazer oração pra ele. A gente tem que fazer de tudo pra gente poder libertar ele daqui, cara. Porque, querendo ou não, ele não é um espírito ruim. Sim. Ele tá precisando de ajuda, né? Ó. Ah, se lascar. Você escutou essa voz? Escutaram ou não? Tá louco, mano. Cara, foi muito audível. Receba essa vela, meu irmão, para que você possa se libertar desse local e possa ir para a luz. Que o nosso Senhor Jesus possa agora, nesse momento, com os espíritos de luz, encaminhar você para um local melhor. Que você possa ficar em paz, que o teu espírito possa descansar e seguir para a luz, para o caminho do nosso Senhor Jesus Cristo. Que assim seja, meu irmão, que você possa se libertar desse local, dessa estrada. Ô, gente, estamos escutando barulho, né, Elder? Sim. Cara, agora foi muito audível. Novamente parecia barulho de caça cavalo, né? Novo. Vamos sair daqui, ó. Não quer vela nenhuma. A gente voltou aqui, gente. A gente voltou lá, pra lá. Desceu essa peça de novo, ó. Cara, que barulheira, velho. Gente, tá fazendo bastante barulho aqui nesse. O que foi essa voz? Vamos sair, daqui, ó. Escutou isso? Escutei. Vai se lascar, ó. Escutou a voz ou não? Uhum. Ó, a vela tá queimando lá, gente. Você fez um encaminhamento dele. A gente veio fazer a nossa parte aqui, gente. Então, tentar encaminhar esse espírito, né, pra luz. Mesmo que ele tá fazendo manifestações, a gente tá fazendo a nossa parte. Pra que ele possa ser encaminhado e... Como diz, a gente tá vencendo o medo nosso aqui pra poder ajudar essa alma, né? Bom, a vela tá lá estabilizada, deu certo ali, vai ficar queimando a vela. Espero que ele fique em paz. Pessoal, like no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho pra receber notificações. Tá aí o Dair, a gente espera que venha mais vezes, né, Dair? Eu venho? Sei, venho. Daqui um mês ele vem, gente. Daqui um mês. Daqui um mês ele aparece. O Dair é tipo visitante. Aham. Uhum. Viu? Agora ficou assim, agora o Luciano participa mais vezes e o Dair que vem. Era o contrário. Mas uhum. Mudou, né, Celso? É? E os contrários? Então, vamos embora. Like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, siga no canal também.
rola lá na hora do almoço, sandrosilva.com.br também, se inscreva lá, beleza, gente? Tamo junto, aquele abraço. Abraço do Dair. Um abraço pra vocês, cambada. Não, eu já vou deixar o Dair dar um abraço, porque ele só vai voltar daqui um mês, né? Não, eu volto antes. Será que volta? A viagem não é tão comprida. É bem pertão. Sei não, né, Celci? É bem pertão. Fica um abraço, Celci. Abraço aí, galera. Gente, até a próxima. Fizemos nossa parte aqui, a oração pro carroceiro. A gente voltou, hein? Escutou de novo, cara. O que é esse barulho? Aí eu não sei, eu rezei pra ele agora, se ele não quer ir embora. Eu não sei, né, gente? Olha o jeito da vela. Vambora, vambora. Até a próxima, gente.